Oi, gente! O vídeo de hoje é um peixe empanado com fubá. Este vídeo é uma collab com outras amigas que vão fazer várias receitas com peixe e eu vou deixar o link delas aqui na descrição do vídeo para vocês acompanhar cada receita maravilhosa, tá bom? Vamos ao vídeo? Então, vamos aos ingredientes. Aqui tem meio quilo de pescada, que já está limpo, né? Tirou a escama. Tirei a escama e a espinha, um limão, salsa a gosto, três dentes de alho amassado, eu coloquei um pinguinho de sal, sal a gosto, meia xícara de fubá, meia xícara de farinha de trigo, óleo para fritar o peixe e pimenta do reino. Vamos ao preparo. Espremer o caldo do limão. Coloquei a metade de um, agora vamos colocar o outro. Vamos acrescentar o sal, a salsa. E o alho. Tá também a pimenta do reino. A gosto. Eu gosto bastante. Vamos misturar todo esse tempero. Vai camar o mesmo, gente. Vamos misturar todo o tempero. E deixar descansando por 20 minutos. Enquanto ele descansa. Vamos colocar no prato meia xícara de farinha de trigo e meia xícara de fubá e vamos misturar. Então ficou assim a mistura. Então já faz 15 minutos que o peixe está ali pegando tempero. Então eu vou colocar o óleo para esquentar e vou empanar o peixe. Então, já preparei aqui, né, no prato, papel toalha. Depois de fritar o peixe, eu vou colocar aqui. Aqui está o peixe. Eu vou pegar um por um de cada vez. E vou passar aqui no fubá. Passa de um lado. Passa de outro. Depois que passar, vou colocar ali na peneira para levar para fritar. E assim eu vou fazer com todos os peixes. Então, vamos colocar o peixe para fritar. Fritou de um lado, eu virei para fritar do outro lado. Então, assim ficou o nosso peixe. Está uma delícia. Espero que vocês tenham gostado. Um super beijo. Fiquem com Deus.